Assembleia Legislativa do Paraná está iluminada na cor verde para lembrar o dia e a semana de conscientização sobre a esquizofrenia, uma doença mental grave que fragmenta a mente, altera a maneira da pessoa sentir, pensar e se comportar. A esquizofrenia atinge cerca de 1% da população mundial. No Paraná, a lei que institui a data foi proposta pela deputada Maria Vitória e aprovada em 2019. Conforme a deputada Maria Vitória, que está de licença atualmente, ela entrou com um projeto de lei que se transformou lei no estado do Paraná, a conscientização da esquizofrenia no estado do Paraná. É uma conscientização para que a população entenda, né, os problemas que essas pessoas convivem, e isso é permanente. Eles têm que fazer uso contínuo do remédio para o resto da sua vida. Então, nada melhor do que a Assembleia Legislativa, que é a voz do povo do estado do Paraná, prestar essa homenagem e fazer essa conscientização. E eu, enquanto deputado, substituindo a deputada Maria Vitória, fiz questão de dar sequência ao pedido que ela tem feito todo ano enquanto deputada estadual.